Olá, meu nome é Andréa Perdigão e eu tenho a enorme alegria de conduzir vocês pelos próximos minutos nesta meditação guiada em português, dentro deste evento global, uma rede de calma, ou Calm Together. Existem 9 países cuja língua oficial é o português, e é muito forte pensar que todas e todos nós, apesar das distâncias geográficas que nos separam, podemos neste momento, através desta tela, desta câmera, podemos sim nos conectar. Eu falo de São Paulo. Neste momento, há milhares de pessoas brasileiras morando ao longo de todo o território nacional. Temos brasileiras e brasileiros espalhados pelo mundo. E cidadãos de todos esses outros 8 países, como por exemplo Portugal, Angola e Moçambique. Eu, Andréa Perdigão, sou narradora das meditações do aplicativo Calm na versão em português, que foi lançada em novembro de 2019. Sou também escritora, sou professora de mindfulness. E trabalho há 36 anos com o corpo, através de uma técnica que se chama eutonia, cuidando das dores do corpo, com extrema gentileza e delicadeza, que é peculiar a esta técnica de eutonia. E é interessante porque o corpo é um dos pilares de mindfulness. E neste momento em que os nossos corpos estão separados, neste momento em que vivemos a difícil experiência do isolamento, mas não só isso, momentos de profundas incertezas, momentos de medo, momentos de angústias em relação ao futuro, é neste momento que nós estamos convidando a todos a compartilhar esse dia, a nos aprofundarmos nessa comunicação possível. Com toda a nossa humanidade, com toda a nossa vulnerabilidade, com todas as nossas inseguranças, com tudo que houver no nosso coração, e ao mesmo tempo com toda a potência que nós temos para nos conectar e zelar uns pelos outros. O meu convite, então, é para que a gente pratique juntas e juntos neste momento uma meditação que se chama Loving Kindness, às vezes traduzida no português como meditação da bondade amorosa. Essa meditação é como se fosse um dos braços de mindfulness. E eu gostaria de dizer que a ideia não é um pensamento positivo. E nem é obrigar você a sentir algo de fora para dentro, mas é sim cultivar uma semente que acreditamos que existe em todo ser humano, que é a semente do afeto, é a semente do amor, da compaixão, da atenção amorosa. Então eu gostaria de convidar vocês a fecharem os olhos. Para quem for desconfortável fechar os olhos, pode mantê-los abertos. Mas seria bom que você não focasse muito em alguma coisa. Tivesse o olhar um pouco desfocado para você não se perder do seu espaço interno. Então, gostaria que quem puder, feche os olhos. E comece a perceber como está o seu corpo nesse momento. Que sensações físicas te chamam a atenção agora? Perceba o contato do seu corpo com a cadeira ou o chão, onde quer que você esteja apoiada ou apoiado.
e lentamente comece a se conectar com a sua respiração. Sem impor nenhum ritmo, sem forçar uma respiração, nem a velocidade, nem qualquer profundidade à sua respiração. Apenas percebendo como é que ela acontece agora, naturalmente, no seu próprio ritmo. E eu vou pedir que você agora traga ao seu pensamento um ser muito fácil de amar. Um ser que desperte um afeto genuíno, espontâneo, descomplicado. Pode ser um bebezinho, uma criança. Ou pode ser até um animalzinho de estimação. Qualquer ser que só de pensar nele, você tem até uma vontade de sorrir. Pensar nele desperte uma espécie de alegria. E perceba o que acontece com seu coração. O que acontece com seu corpo quando você pensa nesse ser? E lentamente. Eu vou dizer agora algumas frases e você vai repetir essas frases dentro de você em silêncio. Essas primeiras frases você vai dirigir a você mesma ou você mesmo. Deixando que cada frase reverbere pelo seu corpo. Que eu esteja em segurança. Que eu seja forte e saudável. Que eu encontre sabedoria. Que eu tenha paz. E se dê alguns instantes para perceber o que se passa com você agora, depois de se dizer essas frases. Como você sente o seu corpo? Que sensações emergem? Como você sente o seu coração? E agora eu gostaria de lhe convidar a expandir um pouquinho mais esse sentimento e deixar que essas frases alcancem as pessoas mais queridas e mais importantes para você. É pensando nelas que agora você vai repetir as próximas frases. Que vocês estejam em segurança.
que vocês sejam fortes e saudáveis. Que vocês encontrem sabedoria. Que vocês tenham paz. E apenas observe como essas frases reverberam no seu corpo e reverberam no seu coração. E eu gostaria de lhe convidar a expandir um pouquinho mais ainda esse sentimento e dirigir essas frases a todas as pessoas do mundo. Todas as pessoas, que cada uma em seu contexto, cada uma em seu ambiente, enfrenta seus particulares desafios. E pensando em todos os seres do mundo, de todos os lugares, experimente expandir esse mesmo sentimento em direção a todas essas pessoas. Que vocês estejam em segurança. Que vocês sejam fortes e saudáveis. Que vocês encontrem sabedoria. Que vocês tenham paz. E agora procure observar e perceber como está o seu corpo. Que emoções surgem? Que sentimentos emergem no seu campo de consciência? E veja se é possível acolher tudo o que surgir. Com gentileza e com compaixão. Perceba como é, ao mesmo tempo, estar conectada e conectado com seu próprio coração e com as pessoas que você ama e com todas as pessoas do mundo. E lentamente volte a se conectar com o contato do seu corpo, com a cadeira ou o chão que te apoia. Percebendo o ambiente onde você está, os sons que fazem parte do seu ambiente. E lentamente vou pedir que você abra os olhos para quem estivesse com eles fechados, percebendo o movimento de abrir. E eu gostaria de deixar um abraço para cada um de vocês,
com o profundo desejo de que essa conexão possa ser cultivada, praticada e expandida a cada dia. Eu gostaria de lembrar a vocês que o aplicativo Calm disponibilizou um blog onde há meditações, histórias para dormir, músicas para relaxar. Esse blog se chama Respire Fundo em português. E no aplicativo Calm temos todo esse material e mais um tanto. E em todas as meditações, eu estou lá à espera de cada um de vocês. Um grande abraço!